tão bom viver dia a dia. A vida assim jamais cansa. Viver tão só de momentos, como essas nuvens no céu. É só ganhar toda a vida, inexperiência, esperança e a rosa louca dos ventos presa à copa do chapéu. Nunca dê nome ao rio, sempre é outro rio a passar. Nada jamais continua, tudo vai recomeçar. Os próximos 40 anos começaram. Recomece. Globo, a gente se vê por aqui.